Oxi, onde que será que é a Playball? Já tô atrasado já, o Diego vai ficar no meu ouvido. Eu acho que é aqui mesmo. Deixa eu perguntar pra aquelas pessoas ali. Opa, boa tarde, desculpa atrapalhar. Vou colocar a máscara rapidinho aqui. Vocês sabem onde ficou a Playball, por favor? Sem querer atrapalhar assim a caminhada de vocês aqui. Tudo tranquilo? Ah, é essa daqui mesmo? É. Ah, muito obrigado, viu? Desculpa qualquer coisa. Bom retorno pra vocês, bom dia pra vocês. Ali tá aberto. Ah, certo, certo. Obrigado, hein? Bom retorno de dia pra vocês. Que será que vai ser o desafio, hein? Porque o pai joga demais. Eu não vou perder pra ninguém, não. Vou perder pra ninguém, não. Diego acha que eu vou dar mole. Eu vou até trocar de óculos aqui agora, aqui. Esse óculos aqui me deixa... jogador, me deixa leimar. Hey bro, guy. Oxi. Aqui é quadra pois de não. Playball em Brasil? Oi? Quadra de Playball em Brasil? Você não é o Justin? Justin? Hey, you got the yummy, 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 yummy. Justin, Justin. Hey, you got the yummy, yummy, thank you, Brazil. Yeah. Yeah. Oh, sei, meu, tô indo pra lá, Diego Freestyle. Yes. Yeah. Em Brasil? Oi. Em Brasil? Você não fala brasileiro? Não. Fala português brasileiro? Mais ou menos. Mais ou menos? Yeah. Então sai que eu vou te levar lá. Thank you. É, Justin. Quando que você veio pro Brasil? Na praia de Brasil, na praia do Rio de Janeiro. Sério? Agora estou em São Paulo. Ah, caramba, mas você tá com uma barrigona de cocô. Yeah, bro, a cerveja de Brasil me deixou assim barrigudo. Caramba, hein? Será que vai ser o que esse desafio aí? Você já sabe? Mas esse Diego aí não deve jogar nada. Ah, deve ser tudo fake. Esse tudo canal fake. De futebol aí é cara, fake. Deve ser que joga o quê? Cadê que ele joga? Nunca deve vi. Jogar nada, nunca deve vi também. Deve ser tudo montagem. Jogou aonde? Ixi, olha lá. É ele ali? É ele, eu acho que é ele, não é? Não. Ixi, mano, vamos perder, vamos meter marcha aí. Ixi, eu quero jogar mais não. Não, esse não, cara, não. Esse cara. Não, vamos meter marcha. Valeu, mano, vou meter um. Não, paga o Uber pra nós, vamos de Uber. Cara, você... Não, beleza. Oxi. É vocês que vão gravar com o Ginga? Opa. Chegaram aqui, ó. E aí, Deus, e aí, Wagner? Vamos lá, vamos lá. Bro. Ei, ó, volta, entra no campo. Você jogar futebol ou não? Não, só em Brasil. Só em Brasil? Yeah. Ei, Wagner! Fala, loucão, como que você tá? Salve, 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 Giga Street na área! Cola, cola, cola. Na moral, a gente não é fraco, mano. Olha os caras que vieram gravar com a gente hoje, mano. Direto dos Estados Unidos... Canadá. Oh. Canadá, Justin! Thank you. No camera. Lindo, que lindo. Mano, agora dá quebrada, o monstro, Wagneres, moleque! Hoje eu já cheguei metendo mó mala, já, ó, minha perna é muito fina, você gravou, não dá. Deixa eu ver, deixa eu ver, vamos lá de novo. Mó mala, ó. Que isso, velho. Oh, fazer uma panturrilha, né, mano? Treinar uma panturrilha, né, pai? Moleque, vai no passinho aí pra nós. Passinho, lança o passinho. Já, passa a mão na cabeça, joga o passinho em mim, joga. Lança, vai. Lança. Outro. Agora, mano, dá uma palhinha pra nós, né, mano? Uma palhinha, palhinha. Daquela sua música, vai, que você sempre começa. Yeah. Hey, you got the yummy, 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 thank you, Brazil. Muito bom, muito bom, muito bom. Rapaziada, na moral, os caras estão fazendo o maior sucesso na internet, mano. Queria desejar parabéns pra vocês, mano. Vocês merecem. Vocês possam explodir mais ainda, mano. Porque tá muito da hora o trampo de vocês. Então parabéns mesmo, continuar na caminhada aí que o bagulho vai virar cada vez mais, mano. É isso? Obrigadão mesmo. Então já segue nós no Instagram, arroba Diego Freestyle. Daniel Xavier, UFC. Rumo a 1 milhão, já tá quase batendo. O Wagner MCL. É isso, mano. Segue os canal do MCL. Tá com quantos lá, mano? 400? 400. 400? Então, rumo a 500 primeiro, né? E você? Vamos. Pede pra 500. Que meio isso, milhão, moleque? 500, chegando. Me dá 100 mil. É isso. Então fala pra galera seguir lá, Diego Freestyle. Hey, segue Diego Freestyle Instagram. Em Brasil. Jogador de freestyle em Brasil. Yeah, thank you, guys. Yeah, thank you. Joga futebol? Justin joga futebol? Jogar futebol? Joga com o Neymar, meu irmão, de Brasil. Bota aí o vídeo você jogando com o Neymar. You
Que isso, hein, moleque? É. Bom de bola. Vai ter uma cena que eu vi, você jogando também com seus parceiros. Ei, Brasil! Depois vai embora. É o drone. Segurança. Não, é o drone da gravação. Ah, é segurança? É, eu moro aqui. Na moral, mas eu vi você jogando uma partidinha que você mandou mal, mano. Bota na tela aí, ó. Tava o quê? Tava nervoso? Eu tava com o sangue frio. Ah, e mal fisicamente, né? Mostra a barriga de cocô. É chope de Brasil. Chope do Brasil. É a Brahma. Chope de Brasil. É cerveja de Brasil? Yeah. Cerveja de Brasil. Mano, eu fiquei sabendo que vocês iam embora, mano. É verdade? O meu goleiro me contou que vocês iam embora, parece. E aí vocês iam desistir do desafio? Não, ele que falou que ia embora. Não, lógico que não. Você já tá tirando da reta, né? Você olhou ele e falou, não, o cara é muito brabo. O cara é muito brabo. Queria pagar até Uber pra mim. A gente vai passar vergonha aqui, no canal, no canal. Aí, mano. Vamos embora. Tá lá, depois vamos lá. Não, paga o Uber pra nós. Vamos de Uber. Cara, e você? Não, beleza. Oxi. É vocês que vão gravar com o Jing? Eu vou dar um socão pra ficar mentindo. Aí, loucão, tá loucão? Faz uma câmera que eu gosto ali, ó, vai. Aí, loucão. Tem que ter a língua é o charme. Você prefere Rio de Janeiro ou São Paulo? Rio. É? Rio. Cervejinha Brahma aqui, galera, muito... Vinho. Vodka. Agora pra começar o desafio e encerrar a resenha, mano. Carinha de Gabriel Jesus, vai. Mano, é muito igual, mano. Parece demais, velho. Pra quem não viu, mano, a gente vai colocar aí uma palhinha aí, mano. Meu jogo, hein, Neymar? Meteu dois golaços, foi dois golaços. Fala aí, moleque! E aí? Tranquilidade? Ah, é loucão! Suave! Tranquilo! Suave! Ô, mano, só tem um fã, mentira! Aí! Mentira, cara! Faz a cara do Gabriel Jesus aí! Vou ver, aqui, ó. Neymar ligou pra você, mano. Como é que foi isso, velho? Neymar ligou, entrou na minha live, né? Aí, salve pra você já, brabão. Já pensou ele ver esse vídeo aí? E Neymar, tamo junto. Entrou na minha live lá, do nada, meu bordão tava como? Travado no celular. Aí o Neymar entrou na minha live do nada, aí eu fiquei como? A rapaziada depois... ele entrou na minha live. Aí eu, em vez de manter a postura normal, falar aí, aí, tal, sou seu fã, eu já meti logo um iaê loucão. Eu vi iaê loucão! Da hora. Loucão, ele foi embora, tamo junto cachorro, velho. Da hora, mano. Mano, fazer um pedido pra vocês agora. Agora a gente vai já entrar pro desafio. Pede pra galera se inscrever pra bater 1 milhão, mano. Na moral, tá chegando, mano. Falta pouco. Brasil, Fãs do Justin. Fãs do Justin BR em Brasil. Segue Jing o canal Street. Dele pra bater 1 milhão de brasileiros. Jing Street. Jing Street. Yeah. Isso, eu sou loucão. Com mais é diferente. Você vai se inscrever no bagulho, senão vai tomar tratamento de catar, hein? Só no peito, seu loucão. Entendeu? É isso, rapaziada. Escreve lá, ó. Jing Street, tá batendo 1 milhão. Papo. Com a ajuda dos moleques, mano. Se Deus quiser. Bora começar, mano. Já quero combinar um bagulho. Vai ter castigo? Quem perder? Tem que isso? Ter, né? Castiguinho? Tem que ter. A gente pensa se é bolada, flexão, sei lá. A gente pensa no castigo depois. Beleza. Três chutes de cada. Você tá pilando. Ei, Justin, violência, mano, aqui no Brasil? Que é paz, mano. Sorry. Aqui é paz. Aí entra ali no BQ, ali, quatro caras de seguindo. Quero ver a paz. Ó, pra começar o desafio, mano. Três chutes de cada um no travessão. Acertou o travessão, 1 ponto. Daqui da linha aqui. Tranquilo? É, só que vamos alternando. Fechou? É isso. Acertou, comemora, vai na câmera. Minha. Fechou? É nóis. Bora! Eu não sei. Ele manja. Nossa senhora, tá mal lua hoje. Tá mal lua. Tem piscina lá? Onde você mora? Piscina? Não? Pago e tem nem portão direito. Piscina, padre, cara. Piscina. Então, mano, faça as honras aí, ô Wagneri. Você começa, pai? Ah, você é jogador, né, mano? Ah, não. Ah, vai, na moral. O primeiro pra gente saber se é fake. Pra gente saber se é aqui não tem fake, pai. Aqui não tem fake. Tanto que, ó, você tá de primeiro, ó. Ó, colocou. Já vai pro bate. Ó o cameraman ali, ó. Fascinado. Nunca viu câmera assim? Boa? Não, em Brasil não. Em Brasil não? Brasil não. Pode ir, na moral? Ai! Passou perto. Segundo, quem vai? Pá.
Vai. Sem ser um papo, você começa. Você começa, você não, ganhou. Não, eu ganhei, mas eu escolho. Cara, a bola voltou certinha. Ó a marra de jogador. Caralho, precisa meter essa marra de jogador? Ai! Mano, quase, velho. Mas viu o sapatinho dele, olha. Olha isso, mano. Que é isso, pai? Princesa do Brasil. Vai, a vez do Wagneres agora, hein? Vai lá, moleque. Errou! Ai! A tia é brava, hein? Tá filmando aí? Ah, que bonito. Ai, aí não vale, aí não vale. Não vale. Escape, escape, escape. Segunda partida, sapatinho do Justin, vai. Sapatinho da sorte. Ai, muito perto, velho. Moleque, vai, acerta, pai. Eu tô torcendo, na moral. Vai. Mano, tá passando perto. Vamos pra última agora. Eu vou nessa, vou nessa. É a bola da sorte. Fui, parceiro. Opa! Opa, o quê? Vai falar que não foi? Ele não queria assentar agora, ele deixou pra assentar agora. É, então, na última vez, só porque... Terceira rodada aqui, a gente vai perder, não vai acertar. Vá. Não, você acho que então, boa. Acertou, acertou. Ai, ai! Opa! Acertei! Pegou. Thank you! Hey, bro! Eu não quero envergonhar minha quebrada, não, mano. Então eu vou acertar também. Se vocês acertarem, eu vou acertar também. Ai, mano! Eu não quero envergonhar minha quebrada, não, mano. Primeiro desafio. Um Diego Freestyle, um Just e um Wagner. E zero Wagner. Vou virar ainda. Relaxa, campeão. Só, é só o começo. Zero. Zero. Você está em zero, ok? Ok, thank you. Boa sorte, não fala boa sorte. Good luck. Good luck. Good luck. Ah, rapaziada, só porque nós era quebrada, né? Sabe falar não, inglês. Não, desenrola no inglês também. Segundo desafio, disputa de pênaltis. Cada um vai bater dois pênaltis. Vou chutar um pênalti no Wagneres, vou chutar um pênalti no Just. E a gente vai alternando. Fechou? É isso? Então vamos lá pros pênaltis. Diego, boa sorte, Just. Thank you. Eu começo a bater o primeiro pênalti, vou chutar uma no Wagneres e depois uma no Diego. Preparado? Preparado. Errou! Que isso, mano? Que isso? Que isso, velho? Diego Baggio? Achei que fosse na minha cara. Mano, tem um buraco aqui, a bola subiu, ficou horrível. Para de inventar disso. Opa! Ei, Diego. Preparado? Então vai, bro. Não vou errar, agora é concentrar, mano. Vamos! Lança lançando! Olha eu aqui! Calma. Aí ó, faz a segunda agora. Mas pegou, Jesus, pegou! Vai na bola, mano! Depois de pagarinho, agora eu vou assim, ó. Vai, mais rápido. Thank you, bro. Agarrei. Vou dar uma cagada aqui, ó. Agarrei foi
Merece a dancinha, vai, a gente tá curioso. Merece a dancinha. Não, só quando acontecer algo. Tipo um gol? Porque é uma dança especial pra mim. Tem que comemorar. Yeah. Se eu ganhar. Na moral, eu queria convidar um cara especial que é nosso goleiro. Vem pra cá, Tom, chega aí. Puxa, vem aqui, eu já vem, vem. A cara de bravo dele. Beleza. Mano, esse aqui é o Justin, Brasil. Inglês. No speak English. Bata aqui nele, né? Ele já esse falou. Aqui, ó, Wagner, Tom. Quebrada, ele já demais. Falou no speak English explicando. É, já explicando já. Você gosta de cerveja em Brasil? Yeah, às vezes. Ela fica assim mais ou menos? Tá bem, tem tá bem em forma, tá bem. Cocô, tá em forma, tá em forma. É louco, parece minha cabeça. Tá grávido, velho. Parece que tá grávido, mano. Fechou? Três pra cada, o Fernando? É, 9 chutes. Foto, Justin? Foto, Justin? É, foto com você, foto depois, com o Justin ou com o Gabriel Jesus? Ah, ah, moral. Depois ele vai aí, loucão. Que resenha, mano. Então fechou, três chutes pra cada, mano. Lembrando que você tá com dois, eu tô com dois e ele tá com um. Tá perdendo, então, pai. Tá por último pra é, aquela... fechou. Ah, mas o Justin tá treinando com o Neymar, tá bem. Yeah. Nossa, verdade, my mano. My friend, yeah. Quem, my friend? Neymar. É, muito amigo? A gente foi lá em casa tomar churrasco, comer churrasco. Muito meu beijo foi. Ô, na moral, rapidão. Se você não se inscreveu, mano, se inscreve no canal, rapidão. Você que é fã do Justin, mano, dá uma moral. Ó, eu tenho certeza que com esse vídeo a gente bate pelo menos 900 mil, mano. Que falta pouco. É isso aí, galera. Thank you. E se eu ganhar isso aqui, eu vou fazer a dança da Anitta, pá. No final, pá, olha. Pá. Geral torcendo já pra você, você tá querendo conquistar o público, só vou, né, fazer se eu ganhar. Se ganhar, tá querendo conquistar o público. Só vou fazer se ganhar. Comenta aí quem tá torcendo pro Justin e quem tá torcendo pro Wagner. Porque comigo não vale. Eu tô aqui, sou um mero apresentador perto de vocês, só... participante, mas eu sei que os convidados especiais são vocês, tá um torcendo pra você, outros estão torcendo pra você. E eu e o Tom tamo junto. Tom, deixa entrar os gols que eu chutar, hein? Bora pro último desafio. Três chutes no Tom, cada um vale um ponto. A gente vai alternando, fechou? Fechou. Justin começa, né? Você começa. Boa sorte, Justin, vai lá. Valendo! Eu tenho que afastar porque ele é grande. Não dá pra brincar, não. Tom! Ué, meu chute foi que nem uma formiga, tomara, né? Aleluia! E, mano, ele pegou de um jeito, velho. Caraca, quase, quase escapou da mão dele. Próximo é de tudão. Ah, o time já sente longe, né? Ah, tá loucão, tá loucão, tá loucão, ó. Dou logo um socão, mano. Por que de longe, velho? Por quê? Devia ser um pouco mais longe. Tá loucando, Diego. Ai! Nope! Não ia chegar então. Mano, se você fizer, na moral, para de jogar. Não é, mas foi lá, eu tentei buscar o ângulo. Wagner, você, meu parceiro. Ai! Na trave! Ah, foi na trave. Faz a carinha do Gabriel Jesus, de triste. Carinha, carinha do Gabriel Jesus. Justin, você. Ei, na moral, como todo mundo errou a primeira, eu falei três chutes de cada. Vamos cinquinho esticar? Fechou então, cinquinho, cinco chutes. É, posso hobby. Fazer? Posso fazer? Entendeu? Vai lá, é você. Está aqui você. Agora, ó. Vamos. Hey, you got the yummy, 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 yummy. Thank you, Brasil! Ah, se fudeu, goleiro ruim! Yeah, caralho! Você pegou ele desprevenido, mano. Não, tem isso não, baixa aí, não vai botar isso não. Azar, Brasil! Azar, Brasil! Brasil brasileiro! Agora ele vai fazer só porque foi com inveja do meu gol. Ai. Nossa, acho que eu vou ganhar isso aí. Tô sentindo, hein, Brasil. Falar de confiança? Vapo. Só vapo. Aqui, ó. Oh! Justin,
Posso fazer outro? É a hora de você, mano. Fazer e vai. Ó, é na hora de você distanciar da gente. 4 pontinhos, mano. É só chance. Ele tá todo feliz, ó. Vai ganhar o desafio. Ganhando, carai. O estilo dele chutando é único, né? Gostou? Tá metendo o dedo na bola, pode ver na bola ali, ó, que deve ter alguma coisa presa já. Bola, a unha dele tá lá. Justin, agora sou eu, hein? Vou empatar contigo, meu parceiro. Quero ver. Quer ver? Quer ver? Caraca, mano. Deu bom, mano. Chutou forte pra fazer eu. Não chutei doeu? Forte, não. Ai, deu até meu pé, mano. Tá aposentado mesmo, hein? O bichão é brabo, fio. Caraca, moleque! É a chuteira? É a chuteira. Pode, esquece que é a chuteira. Eu vou afastar, vamos fazer igual aquela vez. Deixa eu... Nossa, mano. Onde a bola? Nunca mais, ó. Onde a bola foi? Tá lá! Nem se moveu. De novo, repete. Que isso, moleque! Essa foi bonita, Tom. Beijou assim a rede, assim, ó. Fez assim, você viu? Foi deslizando. Livre. Ei, você tá com um ponto só, Wagneri? Mas eu tenho ainda o quarto e o quinto chute. É, é verdade. Esse mais um, seja, vocês já tem mais 3 um. A 3. É, só que se você errar, você tá ferrado. É, se errar já era, acabou. Então vai de gol. Ele vai deixar. Só que se você errar, você tá ferrado. É, se errar já era, acabou. Se errar já era, acabou. Então vai de gol. Ele vai deixar. Ah! Tá com imã. Game over. Usa vez lá, né? Tô tirando muito. Você quer uma boa notícia ou uma má? A má primeira é que você já perdeu, velho. Você tá com ponto. Eu tô com 3, é o último chute. O Justin 3. E a boa? A boa, o Justin vai dançar, mesmo se ele perder. Então a gente vai ver ele dançando, entendeu? É isso, Justin? Então vem poupar pra quem que vai dar esse chute primeiro. Vem poupar pra ver quem vai dar esse chute. Não, eu deixo você escolher. Ah não, você quer chutar mesmo, né? É, você quer que eu comece? Pode chutar. Tá bom, tá bom. É ele que agora é vato. Pode, Tom. Deixa nossa, encaixou, um abraço, Gil Canalha. Aê. Pra quem não viu o vídeo do Gil, ó, clica aqui, mano. Ele encaixou 3 do Gil, eu acho, 3 ou 4 ou 5. Mano, uma boa notícia, eu se você vou fazer o gol, ó, vapo e você ganha o desafio. Tem prêmio de ganhador? Tem prêmio. Se você ganhar, você vai dançar a dancinha da Anitta. Mas e o prêmio? É esse o prêmio? Não, esse não é prêmio. Esse é vergonha alheia. Esse é vergonha não, esse é prêmio. Vou distrair ele. Esse cara é foda. Toma. Never seen never. I'm a never seen never. Tapa na minha cara, vai. Thank you, Brasil. Obrigado, moleque, por estar em mim, cara. O pai da família que tá me assistindo. Ele tá chorando de verdade. Ganhei, cacete. Cheguei no canal pra ganhar, hein. Cheguei aqui pra ganhar, hein, galera. Mano, que vídeo incrível, velho. Na moral, parabéns. Hashtag de hoje ganhador. Vencedor, craque do Gig Street. Mano, se esse vídeo, sem zoeira, bater pelo menos 500 mil, a gente volta, convida vocês mais vezes. Não, já tá convidado. Mas é pra bombar o vídeo, né, mano? Tomara que esse vídeo ajude a gente a ganhar muitos inscritos. Obrigado por ter colado, mano. É nóis. Na moral, mano. Yeah, thank you, bro. Thank you, guys. Peraí. Não, pode ir. Thank you. Valeu. Aí não guys, vai. Tem. Tem um cara. Ele esqueceu do castigo, né? Que ele ganhou, ia ter castigo. Então já que ele foi embora, a gente não precisa pagar. Entendeu? Moleque, fala seu Instagram. @owagnermcl, rapaziada. Segue o Wagner aí, @Tom. TomCristian01. E @DiegoFreestyle. Me segue lá, por favor, seu TikTok. @owagnermcl também. O meu TikTok é @DiegoFreestyle. Wagner com W, rapaziada. Esqueceu o TikTok?
TikTok eu fiz ontem. Ele fez ontem, mas esqueceu, mas, mano. É o mesmo do Instagram. É o mesmo do Instagram. Aí, olha lá, o Justin voltou, voltou, Justin. Vamos. Justin, seu Instagram. Daniel Xavier OFC em Brasil. Não, em Brasil não, Daniel Xavier Oficial. OFC. E o TikTok? Daniel Xavier Original. É isso, rapaziada. Tamo junto. Na moral, mano. Original. Toca aqui, mano, de novo. Valeu, ah, valeu, Tom. Jing Street na área. Cadê a prenda ali? Quem? O castigo? É. Mas você foi embora? Não, mas eu voltei. Vou buscar meu celular, tava no chão. Mano, você perdeu, velho. Qual o castigo? Você ganhou, você passa. Ah, vai ter que dançar também. Com a cuequinha. Pá, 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 pá. Cuequinha, cuequinha. Aqui é quebrada, tem orgulho. Não, quebrada fica louco, mano. Não, tem que. Não, normalzinha, normalzinha, sem cuequinha. Não, cuequinha. Não, sem cuequinha. É só colar a gravar. Puxa, puxa a música aí, puxa a música aí. Vai. Você é muito bom de deputar na minha cara. Vai, pá, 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 pá. Eu pensei, mano, que ele ia baixar a bermuda aqui, ó, ia fazer cuequinha, mano. Valeu, rapaziada, ó, tem vídeo toda semana, se inscreve no canal, segue os Mikes no Instagram também, tamo junto, valeu? É nóis!